bem, hoje o Caminhos de Sergipe está no Alto Sertão. Olha ali, ó, nós vamos a 23 quilômetros aqui por essa estrada no Alto Sertão para chegar a Gararu, a terra do cacique que dá nome à cidade. É um local com 12 mil habitantes, mais ou menos, banhado pelo Rio São Francisco. Com certeza será um dia maravilhoso. Vamos lá, então? Colocar o cinto, né? As normas de segurança. Vamos em frente. Estamos agora na Praça de Eventos de Gararu. E aqui está o monumento do cacique Gararu, que empresta o nome ao município. Inicialmente, o nome foi dado a um riacho. Ah, mas tem um detalhe. Há quem diga até que esse cacique nunca existiu. Estou aqui com o professor, historiador Pedro Souza. Lenda, verdades, mentiras sobre o cacique Gararu. O que é que se sabe? O que é que há de documento ou não existe? Ou seja, nós estamos dentro do monumento em homenagem ao cacique Gararu. Cacique esse, que segundo as lendas, defendeu seu povo com garra e determinação. Entretanto, não existe nenhuma fonte histórica que comprova a veracidade dessa lenda. Ou seja, praticamente é uma lenda que existe no meio popular, mas historicamente, cientificamente, não existe nenhuma fonte a respeito do cacique Gararu. Inicialmente, Currais das Pedras. O surgimento da ocupação territorial de Gararu são de meados de 1600. Iniciada a colonização de Sergipe em 1590 pelos portugueses, ela se expande até os sertões de São Francisco, chegando onde hoje é a cidade de Gararu. Já em 1626, é doada uma sesmaria na Serra da Tabanga, em direção onde hoje é a cidade de Gararu. Já em 1642, é feito o primeiro mapa de Sergipe, feito por um espanhol. Esse mapa datado de 1642 menciona pela primeira vez o nome de Curral de Pedra. Ou seja, o surgimento do Curral de Pedra começa com os portugueses. E depois surge também aqui no centro a Pedra da Joana. O que é isso? Então, diz a história que a Pedra da Joana foi um local no início do século XX, onde uma senhora foi lavar roupa no Rio São Francisco. E posteriormente, ela foi estrupada e assassinada e seu corpo jogado nas águas do Rio São Francisco. E virou uma atração turística. Sendo conhecida como Ponto de Mãe dos Homens. Existe isso? As pessoas frequentam esse local? Bastantemente. Vamos ver? Vamos. E você já imaginou o privilégio de nascer, crescer, viver e ter até um comércio às margens do Rio São Francisco? Pois é, eu vou conversar com Dona Genelita Medeiros, 71 anos, todos aqui ó, ao lado do Velho Chico. Vira para cá um pouquinho. Que histórias a senhora tem, que lembranças tem aqui do Velho Chico? Ah, quando na época que ele enche assim, né? Fica bonito, mas assim do jeito que ele tá. Nasceu aqui, cresceu, tem comércio. A sua vida praticamente é aqui. É, aqui mesmo. Quantos filhos teve? Nenhum. Nunca me casei, também não tive filho. Mas também nunca saiu do Gararu? Não. Minha família mora toda em Aracaju, mas eu fiquei aqui mesmo. Eu fui e depois voltei. E a senhora gosta do Rio São Francisco? Gosto, adoro. Já viu ele com grandes enchentes? Já. Muito, muito mesmo. Eu estava quase aí nesse portão aí. Quase morreu? Quase que entrava dentro de casa aí, no portão, de cheio o rio. E a senhora mudaria daqui para outro lugar? Não. Daqui só para enterrar quando eu morrer. Agora eu estou na Praça Central de Gararu, a Igreja Matriz, que é datada de 1800. Ela ganhou uma nova torre porque a principal, a primeira, desabou. Essa é de 1910. É aqui nessa praça que ocorre um grande carnaval. E chama a atenção o desfile do Bloco da Lama. Aqui um dos coordenadores, o Carlos José de Souza. E está chegando o momento. Está chegando e com muita expectativa. Carnaval de Gararu espera todos vocês. E o Bloco da Lama vem com tudo aí na avenida.
Como é que funciona essa equipe do quintal? Porque tem mais bloco. Tem mais bloco na cidade. É, nós temos o Morcegão e nós temos as Beiradeiras, que faz parte da organização da equipe do quintal. A gente vê nestas fotos que nós estamos ilustrando a nossa entrevista que o Bloco da Lama e os outros blocos têm uma fantasia bem melada mesmo, né? Bem melada. O Bloco da Lama a gente vai para o Barreiro, se mela todos e sai na avenida ao som da orquestra de frevo. Todos os dias de carnaval? Não, o Bloco da Lama é no domingo à tarde, o Morcegão é no sábado à noite e as Beiradeiras é na segunda à tarde. Quando passa aqui nessa praça é festa total? Com certeza. E o público adere e vai com tudo. Turista, quando chega aqui, procura o quê? Turista, quando vem a Gararu, a cidade e as margens do Velho Chico, do Rio São Francisco, ele vem procurar principalmente o banho. O nosso banho maravilhoso, há vários e vários anos, que a procura é muito grande às margens do Rio São Francisco, aqui na cidade de Gararu, como Povoados, a Lagoa Primeira, tem a Genipatuba, as terras do famoso pitu, o camarão, o tilápia, o peixe feito na hora para o turista vir degustar as melhores comidas, a comida típica do índio, a comida típica do verdadeiro gararuense. E ainda tem um carnaval, tem as suas manifestações culturais. Isso, nós temos aqui as manifestações culturais, o carnaval. O nosso carnaval é um dos melhores carnavais do Baixo São Francisco. Temos também a nossa cultura religiosa, que traz no mês de janeiro a festividade do Bom Jesus dos Aflitos e do Bom Jesus dos Navegantes, onde temos a procissão fluvial, as margens do Rio São Francisco, que sai daqui da sede de Gararu, vai até Genipatuba, retorna à Lagoa Primeira e vem até Gararu. Gararu tem todo o potencial para crescer turisticamente, né? Isso, verdade. O município de Gararu, aqui no Alto Sertão de Sergipe, às margens desse riozão, né, que é o nosso Rio São Francisco, a gente tem um grande potencial. A gente está trabalhando, fazendo um trabalho assim, de identificação, de arrumação dos atrativos turísticos. Gararu hoje se destaca o turismo ecológico, o turismo da aventura, o banho de rio, a nossa gastronomia que é riquíssima, o camarão, o peixe, enfim, uma diversidade de atrativos. A história dos currais de pedra, as serras, Serra da Tabanga, Serra da Melancia, são um dos pontos mais altos nessa região, hoje pontos de visitação. Então, assim, a gente tem feito um trabalho base, um trabalho assim, para que possa despontar, para que a gente possa estar elevando o nome do município de Gararu no cenário do turismo de Sergipe. Além do belo passeio, da paisagem, esse banho nessa água gostosa, né? Então, esse riozão, como vocês estão vendo aqui do lado aqui, o Rio São Francisco, nesse momento vocês estão encontrando ele com o nível do rio um pouco mais alto, mas ele é um pouco mais baixo. Mas assim, o nosso banho é um dos melhores, o passeio de barco pelas prainhas, enfim. A gente recomenda o município de Gararu para que vocês possam conhecer todo assim, o nosso potencial turístico aqui no estado de Sergipe. O programa Caminhos de Sergipe vai para um rápido intervalo. Na volta, nós vamos fazer um passeio aqui pelo Rio São Francisco. Na verdade, nós vamos fazer uma travessia. Vamos conhecer a Gruta de Maria Pereira, mais conhecido como o Buraco de Maria Pereira. Música.